Ó. Oh. Parceria que funciona, né? Nada pra aí. Ter um cachorro pra te tirar de casa pra passear. Porque o cachorro tem que passear. E olha o tio aqui, ó. Faz parte, você vai levar numa casa aqui. Aí você aqui, ó. O cachorro precisa ir na rua, ele precisa sentir os cheiros, ele precisa socializar.